Muita gente não sabe, mas dar um filho para adoção não é crime, já o abandono de incapaz é. Segundo a Vara Central da Infância e da Juventude de São Paulo, pelo menos 2 bebês são abandonados pelas mães toda semana. São quase 100 crianças por ano e boa parte das mães são usuárias de crack. O projeto de lei de minha autoria sobre o Nascituro visa a informação às mães que ainda estão grávidas e que não desejam ficar com seus filhos. E nisto, todos os órgãos de saúde terão um cartaz com a seguinte menção: a entrega de filho para adoção mesmo durante a gravidez não é crime. Caso você queira fazê-la ou conheça alguém nesta situação, procure a Vara da Infância e da Juventude. Além de legal, o procedimento é sigiloso. As placas devem conter também endereço e telefone atualizados da Vara da Infância e da Juventude do Estado. Como coordenadora da Frente Parlamentar na Assembleia Legislativa de Adoção e Pró-Convivência Familiar, a deputada Rita Passos explica que muitos profissionais da saúde que trabalham em hospitais muitas vezes não sabem o que fazer diante de uma mãe que quer entregar o filho para adoção. Para quem não sabe, muitas mães que vão nos hospitais para ter seus filhos acabam fugindo do hospital e largando seus filhos lá. Crime é isso, é abandonar o filho. E o que é pior, muitas ainda levam seus filhos embora e acabam jogando nos terrenos baldios, como muitas vezes temos visto na TV. Esta lei vem fazer com que essa pessoa, quando de repente vai no hospital para fazer o pré-natal ou até mesmo no momento do nascimento do seu filho, ela entenda que pode fazer a doação sem nenhum problema ainda lá dentro do hospital.